Vai ver. Vais ver? Oh. Olha, o roxo, o roxo, compra roxo. Pronto, estou lá. Roxo. Ok, eu esqueci de tirar o muro. B, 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 Fala para os apps, provavelmente. Ou para o short. Um para um. É menos 15. Não tens que ir, tens de ir. Ah, não. Vai. Corre. Direita. Ih. Tens tempo, não te preocupes. Grande Luís. Ela está para perder uma conseguida, olha uma conseguida. Uma saída. 85 num hit. On, que volto. Ei, eu lá reclamar que ninguém é capaz de dar um hit. Não mais ninguém meio? Ih, eu vou começar a picar meio. Não tenho aqui tal que eu sim, eu comprei M4 para pensar que algum de vocês ia querer picar, começar a picar meio. Não, estou péssimo. Purple, come on. Estão a luz. A luz, vou parar. Não, eu sou o verde. Mongo. É daltónico agora ou. Tem um connector, tem M4 no short, se quiseres. M4 aonde? No short. Não gasto o teu. No B. Como é que foi? Eu deixei o B, rodei para ajudar. Eu acho que ninguém disse que era ele. O Hugo, foi por isso que eu saí de lá. Não foi, falei, foi o que o teammate falou. É que só devemos sair. Calma, Paps. O grande é fuso, tem skate. Põe o flash, man. Tá. Dois, alto. Fucking retard, why you fucking flash? Foi por um bocadinho, não? Hey, you want a beer? Maybe. Think with your mind. Não tenho beer. Oh my god. Vou fazer dois, faço eco, eco e vou comprar dano pelo, picar meio. Olha como assisto, uau. Deixa eu picar meio. Hã? Mas já tu então ir para o meio. Estou eu pico. Ah, vai para mim tanto faz, stacks todos. Fiz. Estou sozinho lá. Neste flanco os gajos não sabem se mou o cara a porra da bola, nem portanto. É. Quer dizer, pode haver um arma em jogo. Sim. Ramps. Two ramps. Tudo mais que já viste a bomba? Ramps. Tetris. Bom. Quero arco. Come on, round. Palas. Come on, green. Ih, estão tripar contigo, off levels. Bala. Oh, já deu o P. O gajo está dope. Tá. Já, yeah, já tenho. Bem, a bomba está tá rampas. Não, fez aí. Dentro das rampas. Pique não, pique não. O gajo tem plantado, tem calma. Scout. Matei três. Agora tem uma capa.
Pronto, está bom, mais de um. Não é? Direito, direito. Bomb has been planted. Tá nada. Ninja. Como assim? Ainda não morreu, mano? Fogo. Ui, vai. Ah, não consegue. Oh, soda. E vai de novo. Não há nada. Fuck. Tinha esqueletos. Se tivesse esqueletos, se calhar sobrevivias. Vamos lá. Se eu não tivesse começado sozinho no ar, talvez tinha metido a bomba. Oh, desta vez é laranja. Oi, recebeu uma Glock. Laying down smoke. B, maybe. B, rotate now. Two ops. Estão a custar aqui, viu? Yes. One short. Bombas. Ai, filha da mãe. É de LP. Pica. TV. Ok, sou o topeiro. Este é o topeiro. Ele está apps com a. Topeiro, está um carro. Está um carro, está um site, está um apps. Esquece, salvou o cu a TMP. Ah, já tenho a WP. Fácil. Ah, agora tens a coisinha dos astrales. A minha segunda equipa é a equipa que vai ganhar. Ganhou? Ela não acabou. Ai, quase que se acabas uma WP. Quase ai. Que se acabas. Este sacar ali uma bifana. Ah, suicidou-se aqui, ó. Recebeu uma Glock, depois suicida-se. Oh, topeira, dá a drop uma coisa, só achava que isto aqui estava difícil. Topeira, eu gasto dinheiro, oh Luísa, para. Ah, pois é, vi tu. Topeira tem sempre dinheiro, sempre. Como é que tu estás? Estou ok. Calma. Obrigado. Tchê, eu tenho sempre dinheiro. O topeirinho foi ver os vídeos do Zolak, estás a ver? Da dinheiro? Não, tipo, o nem que você leva reset, tipo, ninguém tem dinheiro, tipo, levamos reset, o topeiro tipo, 15 mil, nós vamos ter dinheiro, o gajo não perde dinheiro. O gajo anda a investir na bolsa, está tipo a jogar e e o gajo do boneco dele está a ganhar sempre dinheiro. Só que isso é justo. Posso estar a meter na cabeça cada LP, Luís? Bem, tu é que vais manejar, não sei eu. Na primeira acho que não. Na é mais. Ainda assim. Na primeira logo. Eu não sei se na primeira ou na segunda. Gear up. We're going in. Agora o verde está a FK. Não é, Luís? Estava a responder mensagens. Quer dizer, nem a responder. Isso é que é as mil, Flash mil, mil, foi? Mano, o gajo. I can see connector. Vou smocar o short. L, please, connector. To connector, come on, purple. Ah, o que é? Ei, furei pela parede. Ei, furei pela parede. Se este purple não sabe ver mesmo. E apanhar a linha do WP. What the fuck?
Porquê que eles estão a tentar quicar? Portar. Ah não, os pés. E lá. Eu ia dizer porque é que. Ele é fogo. Teste-lhe uma knife para o gajo. Opa, ele ia saltar a janela, o gajo não salta, fica-me parado. I'm sorry, man. Fica-me parado, eu ia partir a janela e o gajo machinado, não tem como. Mas liga um tempo! Estavas com o quê? Já estavas com o quê? Uma deagle. Ah, estou com a deagle? Na tempo! Que é que anda assim? Até agora vou aprender a ver sozinho, ué. Provavelmente é B. Não, é mais short. Bombi. É que há capa no meio. Bombi, um teto, não gasto. Ainda sei, minha mãe. Rotate para o rotate. Under. Não, que tens que é DUP? Onde não faz? Ah, eu tô pera. Anda aí um single. Gostoso. Apanhado ali, foge. É. A bombinha. Não sei se sabes que a bombinha foi plantada. Agora foi. Podias tentar fazer picar num e fazer um 2 para 1, mas. Um para um, foi. Sim, um para um. Não queiras arrebentar a minha adulteza. Oh, queres que eu vá picar mesmo? Queres ir picar mais? Você. Então a ver que tu vais começar a levar uma base daquele gajo sempre. Depende, quem tiver melhor spot para o mid, vai. Yeah. É que eu mandei um tap num gajo e morri para o outro, era tipo 3 no meio, por isso. Cuidado. Mas se calhar CTs mandar flash. Eu só tinha uma deal, tinha flash. E eu tenho 6.800? O gajo tem dinheiro para dar para tipo 2 a 2. Quem é que era o? Dá cá, eu vou para o balcão, vai para o Viu, eu vou para o balcão e mete fotos. Alguém que parta as bandas, para a luz. Eu parto o crash. Ou estão contigo ver? Ah, porquê que país meio? O Luís disse que é meio. E eu estou sozinho ver. Eu estou sozinho ver. Olha, vou matar no ar. Deploying flashbang. Vou tentar fazer pico pelo 2, não consigo. Reforcem lá, vai picar meu Luís. Fica só um B. E o Luís ajuda a B, a ver o short. Só não te smokes para o short. Flashei. Grenade. Boa, também se não seres tipo menos inteligente, Rui. O Rui chamaram uma net para os meus pés e ainda me flashou. Eu não consigo fazer tudo. Como é que saíste do sítio? A flash apareceu e a net. Tem um pause a double. Vocês iam começar a smokear pause. Ok, your friend, ok. Ele está para avançado a 1. Não. You won't kick me, bitch. I love you. É cada bobo. Como é que está? I love you, man. É agora. Fucking Silvers won't kick me. Ok. No problem. You want the WP, guys? Who wants the WP? Who? Tell me. Me! Ok. O gajo não comprou nada. Foi não. Não go knife me, bitch. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa com a scout.
Eu não gosto muito desta bosta. Puta que te pariu. Minha, me deu um tap. Throwing smoke. Só veio smokes e molas a voar. Engano de luz. Boa. Eu queria chegar naquela capa, mas tenho medo de morrer. Pop Hollows. Fuck. Mano, não é justo, estou certo em um tiro, está a suar. Está a 50 de... Está no Palace, está Palace, Hugo! Palace, Palace. Palace 50 HP. É do OP. Scout. Oh, oh man. Claro. Rames. Eu sou aí. Não, tu estava a ter pouco isso. Eu podia ter deixado as rampas, mas vocês estavam lá todos à pinha, por isso deixei buscar lá. Move it, son. Não sei quem tomou-me 4x4, mas agradeço. Incendiary. Claro. Ah. Onde é que está a bomba? Eu não vi. Boas, Rodrigo. Tetris, Tetris. Oh, no B tá, tá sem ninguém. Obrigado pelo fone. Boa. Obrigado. Aqui é de skins, por exemplo. Os skins são o PC. Lá no, quando faz assim, faz trade, é melhor. PC foi o PayPal. Oh, tu viste? É que eu vi, quando estavas a correr, olhar pela janela. Não viste nos chaves? Eu vi a cabeça. Não apercebi, não apercebi. Eu pensei que tinhas visto, por isso é que nem disse nada. Não apercebi. E para quem já estava a tentar dar-lhe um tap, só que. Eu estava a tentar dar strafe, só que eu estava a bater com o pé na quina da madeira, então eu não conseguia sair do sítio quase. Da fly, não sabia muito bem. B, olha, ele disse B. Quem é isso? Throwing fire! Throwing fire! Grenade out! Au! Um único salvo aí. Throwing flashbang! Link! Palace, palace! I think. Eu não posso pegar a conversa da. É, só 25. E ele não precisa ser do sítio para me ver. Epá! Conecta, Hector! Epá, com a minha escada a olhar meio. Conecta, Hector! É, só vou picar o tanto palco que não apoiar meio, né, Hugo? Ah, tens um top meio também. Eu tenho dois na base, um acampa-se no ninja, o outro... Palco! Nem preciso fazer nada, vocês fazem tudo. Ah, sabe que ia tomar no cu. Vamos lá duas AWs. Pega o mid, pega o mid. No, you don't. Ei, 3 AWs, fácil. 3 AWs, easy. 1B, 1A, 1B. Ei, vai para o centro da AWs. Não, eu ia pelo jungle para o mid. Que eu coloco o mid, caralho, esse cara já não trocava de jogo. Ah, então fica bem conecta. Enganem-me na smoke. Sorry, sorry. Na smoke aparece. E... Come on! One car, maybe. Epa! Ai! Epa, que timing! Eu peguei na flash e o gajo apareceu. What the fuck? What are you trying to do?
O gosto é aquele silva. Puro. Eu já te respondi. Fez um short, vai saltar por cima de ti. Oh, boa. Dá só 25, vai ser que dá 25. Que caralho, foca. Eu acho que ficar sem money. Tu não estás a bem a ver, tipo, eu ia flashar o Benz. Quando eu pego na flash, o gajo sai do Benz. Se dá força esta merda. Não sei como tem isso, mano. É assim, eu pensava quando vocês iam para o meio. O fogo estava branco, mano. Está no vento. Come on. Está 1,50. Palas, apps, sorry. What the fuck, guys? Ah, vira-me outro. Aí eu sou o gol, man. Eu vou saltar António. Foda-se, que burro do caralho. Tem que algum tempo. Só querem picar? Aí, não consegui picar aquela porcaria. Tinha uma WP, não sabia. Puseram pick BP. Pai, 3 horas depois da saída da ronda a acabar. Eu acho que usam quando morrer na próxima ronda. Ah, está muito alto. Não demora, Rampas e um palace. Eu pensei, eu digo para vocês morarem em palace, morarem não, smokarem em palace, vocês não smokam. Another palace, outro? Sim. Yeah. Quer dizer, devia ser o mesmo, estava difícil. Palace, sobem no Tetris ou ao topeiro? Bom, nada. Ah, viste? Nem lhe tirei bastante. Fica meado. Obrigado, topeirinha, sumoi. Anda molotov. Daí, topeirinha, onde é que tu tá? Obrigado. Eu dá-me um beijinho. Nessa careca. Caraca, anda granada. Oi, primeira vez que tens. Porquê compraste uma granada e não uma outra flecha? É mais fácil fazer isso com duas flechas. Pode tirar para a rampa. Não vai ser. Ui, estão 10 mid. Interação. I'm watching an actor. Short. Creepy pass it. E aí, bom. Another short, maybe. Bomb, mil. Short of squad. Old short. Desculpa. Mas... Toca a line já. Cadeira. Está a cadeira. O que é cadeira? Ah, já sei o que é cadeira. É top mid à direita. E está a 8. Quem era da bola? Eu sei. Pelo gajo PC de lá. Com nada. Chair. Onde está assim? Acho que está bom o som assim. Só está um bico. Já ouvi. Onde é que ele está? Morto. Oh, bicho! Eu estava dentro do connect. Ah, ok, temos um zoom. Porquê que temos menos um?
Olha, porque o laranja foi embora. Eu não quero laranja, what the fuck, tiraram uma cor. Aí, só agora reparaste que não era tua laranja? Não vi. Nego, gajo autónico, parece o Fallen já. Mano, eu volto. Como eu vi na net. Como eu vi na net, da autónico é uma doença, por assim dizer, só para raparigas. Aí eu tenho a bomba. Side. Kitchen. Another kitchen. Ah, man, motherfucker, I'm in the kitchen. Bot. Ei, mano, então estamos num 4. Estamos 4 para 1, sabemos onde é que ele está, mano? Erras em cima deles. Tu tens o nosso Discord. 141 disparos. Caraças, eu fiz 4 kills. É, peraí. Eu vou picar onde? Assim dava jeito o nosso querido AFK para se mexer. Olha, peço desculpa, está bem? Estava a ver se percebia. Como é que eu com 3 kills estou à frente, estou atrás do Luís. Outro carro? Estavam 2 carros? Eu fui picar under. Short. Tu foste picar? Ai, calma, não eras tu? Quem estava à frente então, caralho? Oh, planta a bomba. Está aí para ti. Aí é, mano, por amor de Deus. Ai, esqueci-me todo. Mano, quem entra no e não olha para os ângulos. Mano, eu só ia matar um. Eu pensei que só estava um na carrinha. What the fuck, mano? Mano, eu não sabia que ele estava lá, mano. Por amor de Deus. Bro, one thing. When you enter in the site, you look everywhere, every corner. You just don't rush the site. E agora não tem guito. Mano, aqui não sabe, o roxo não sabe o que é eco. O roxo não sabe o que é eco. Agora força, comprem os. Não force que eu não estou. Forçar com o que? Com o 1400? Forçar o que? Carregar e capacetes, ou se for. E olha, o roxo já se suicidou. E o Arnold Purple. Ele vem a tocar para o smoke. Joguem segundo o contacto aqui com o Pegue. A bomba. Está dropada nas rampas. Ele vai outro tiro pela smoke. Fum, Onix. Tá no jungle. Foi esse que eu não sabia que eu estava ali. É, mano, o gajo furou-me 2 vezes pela smoke. 2 vezes. O que tem a ver, 2 vezes pela smoke. Nós estamos numa sala do peixe em CSGO, não sei. Submita. Submita que aquele ali está a cheatar. Quem? O Natali, o Ademeca. O Ademeca? E esse de segundo? Ah, sim. Potenciou. É que ele não tem na bosta do Palace ainda. E eu sei lá. Não é no Discord do time que nós estamos. Nós já no Discord que é só de mim. É, a cena é que, imagina, eu apareci na secretária tipo, e o gajo tipo manda um tiro pela smoke e mata-me. Fuzilou-me ali, bom, e fui no bot, fui para lá outra vez e levei o. Eu fui tipo para o sítio diferente e levei. Tá um short. Emba! É isso, Luís! Flashado, não acredito! Não acredito, flashado! Estão aí em cima. É
Assim, que tal irem... Porquê que vocês estão em praia e não bem... Sure. Ah? Pega! O Luís foi de costas para o site. Era lá. Sada, está rampas. Ou tetris. Aumenta tetris. Mano, vocês têm que ir. Tem que plantar. Tem 10 segundos. Estou a tentar. Caralho, CTU. Conecta. Sim. Oh, conecta. Sim, foi dar a volta. Foi de rampas, foi dar a volta ao caralho mais velho. Mais... Foda-se. Zen Bolt mesmo. Queres dar double lift? Vai. Mano, olha para isto. 16 kills. À frente do gajinho com 18 kills. Contei uma vez a bomba e fusei duas. Isso é que era uma... Ah, com a minha headline. O Topper ainda está a pensar como é que eu estou à frente dele. Só plantes? Não, assistes. Posso ir, anda? Assim, a balcania está limpa. Onde é que vai alguém lá picar? Andar lá. Como cá shorts. Desculpa. Desculpa. Exato. Não, foi bem. Se conseguires vai-me ficar nada. Kitchen. Go be clear. É isso. É bem. Aí era só nós estamos aqui, ok? Passa aí, Hugo. Já é a segunda vez que dá pau. Toma, Hugo. Estás a escutar a abrir só. É. Oh, passa a o bote morre, vamos ficar sem a bomba toda. Olha o bote aí, olha o bote. O que? O gajo. Pimba, a bomba no meio de site já. Mas eu disse cover this area, ele não, ele disse não. Olha, um está a puxar, one pushing apps. Isso é one jungle. Pica for fourth, bro. Parece que eu sei que estás aqui, olha. Então pera, quando é que mandas... Oh mano, vai! Tá escuro. Ninja. Come on! Tá bom escuro. Ele foi para o ninja, e eu disse que estava ninja. Mas ele estava debaixo do escuro, ele estava no escuro, mas não sei. Viste as estilos que eu fiz? E tu ainda estás à minha frente? Oh mano. Com a minha headline, ninguém brinca com a minha headline. Ninguém brinca com a minha headline. Desfalta, velho. Headline comprei hoje e meti os autoclantes hoje. Está fresca. Podem ser que eu estou a citar. Hugo, se disserem aí, já sabes. Bom, não sei. Está a ver que não, vou para um vinho. Oh, mano, e puxa-me. Quem está a ver-me aí? Ele passa antes do... Estão aí para aí, amarelo. Mas não vale a pena. Puxa, opa, anda, Hugo. Como é que eu tiro falhou? Mano, tem um pico AK, provavelmente vai te aparecer para aí, Hugo. AK não, AW. Ele baixou, ele contou-se. Ele não está aí. Ele está... Eu sei onde é que está. Isso fura? Fura. Já estava ali empurrado. Ei, o mapa burro. Um gajo saiu 7 dias. Um gajo já estava em 7 dias.
Claro que tem que ser da nossa equipa. Claro. Claro. Eu não consigo fazer tudo. E lá está o bem primeiro. Ou tens 19 kills também. Respira. É sim, eu já disse. Eu não tenho mais kills que tu. Obrigado pelo voz. Só picar mid, não basta ser um mid. Ele é noob, ele é noob. One under pushing, be careful blue. Essa é bom. Sim. Como? Como? Shut up, kid. Se alguém viesse comigo. Shut up, kid. Hey, clear. Tumba, grande Luís. Uma capa em baixo. Então vai-te aparecer. Pronto. Pimba! Debaixo de ti, Hugo. Eu sou debaixo de ti. Cheguei. Menos debaixo de ti. Talvez. Olha um aparecer-te. Sai. Não dá para subir para cima daquilo assim. Tem que fazer um salto. Vai-te aparecer short. Tentei ir ao B buscar a Adobe. Ao B é tipo os apartments ao fundo. Para quem desce para esta nós. No under. Tá. Tá, há todos dois aí à tua procura. E eu demorei a chegar porque eu tinha medo que tivesse alguém no CT e eu me pondei lá a vasculhar. É sim, dá para ir lá, mas quem for Paulo tem de ir primeiro contacto e quem for Rampa tem de ir segundo. Ah, já estou em primeiro, assim eu gosto, assim eu gosto. Eu foco cabeça. Quer dizer, se ainda soubesse que o meu cara aqui. Eu não tenho smoke, senão... Eu não tenho smoke CT, por isso. Eu não tenho smoke, senão mando okay, smoke out. Eu vou mandar a flash e entre. Ok, não entra. Mano, é para entrar, ninguém entra! Estamos morrados. Vai para lá. Estou para ir. Entra. Pega mais um, cabeça, Luís. Mata um rampas. E um pau. Não acredito. Bom, a bomba, é o que interessa. Já dá para comprar mil e uma coisas nesta ronda. Mas também vai ser difícil, porque aqueles gajos são os quintos. E nós estamos com um bot. Aliás, com dois bots. Ei. Não és tu, é o roxo. Ah, ok. Não, tu até estás a jogar fixe. Bem todos, não mesmo? Ah, na planta a bomba que é para subir. Como caralho, isso não dá freaks. Olha, bota deixa plantar a bomba, não dá freaks, mas dá pontos. E pontos, podes ficar em primeiro só planta. Lado, pronto, olha, presumo que o Hugo vai fazer retakes. Yeah. Ah, não que seja. Olha o bot. Bem, vai, estou Hugo. Não fui eu. Ah, ok. Olha, este é o... Aí, o roxo faleceu duas vezes. Quando se é bom da Dani? Olha, dá um under. Como? 50 under. Under e para o connector. 50, Luís, tu consegues? Isso. Posso sair? Podes. Olha cá, filha. É o Hugo, ok. Está um short, não sei se vocês sabem. E vai aparecer um aqui atrás. Fone, toma! Oh Rui, tens visto onde ele estava? Anda. Um short e um connector. Short, AWP. Anda, essa headline dá-se aqui. Não! Capaz de denunciar.
ouro. Mano, era puta, porquê que a porra não... Então, dou para pera. Porquê que esta bosta pegou-me na bosta da... E ele denunciou-se, ninguém sabia dele, e ele denunciou-se a mandar a nem. O gajo entrou. Eu não denunciei nada, isso foi-me aqui ando com arroz. Denunciaste e nem se calhar estás disponível. Olha, oh Rui, sabes quanto de vida é que o gajo está? Pronto. Aquele que estava lá em cima na torre, quando subiu, sabes lá no caralho que estava? Sim. Só pode dar o jajão. Vou smocar site. Deixa eu sair. Se estiver aí direto. Ih, eles smocaram. Peraí, sai. Au. Olha o bot a matar todos. Olha o bot. Se o bot tivesse a bomba, plantava. Anda bot. Isso, grande bot. Vamos ir. Então, caraças! Estão o quê? Estão a carregar, caralho! Tá morto! Também não paras as também! Preciso simples! E onde está a bomba? Tá. Tá aí a varanda! Tá aí muito diferente! Mas vocês vão ter que ir na kitchen, provavelmente! Ou kitchen ou site? Ou short neste momento? Ou já na. Eu sou cheater! Obrigado pela mola! Gostei! Engraçado, nós metemos 12 rondas e depois não. Boa, hoje Tony Poppy. Olha, bimba! Bimba! Foi com uma dada que eles mataram, por isso. E já estavam dada uma. Ah, ok. Vou ter que jogar desta menina no bolo. Vou ter. Mas não, vou ter. Vou ter de jogar. Se vou ter de jogar, eu vou jogar. Que não seja o problema. Opa! A merda é para dar rush! Opa! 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 Está um... aí... Conector! Conector é o... Mano! Está morto! Eu que estou com uma no back in 3! É bem! Há uma op! Opa aí, o último a morrer. Pronto, já apanhou. Conheces a Star Trek com 188 kg? Ah sim, é bem para lá, este é para ganhar, só para ganhar temos 23 segundos. Ah, um só mete, um só carrega. Queres smoke top mid? Não, é para jogar a sério. É para jogar a sério? Só uma pergunta, é para jogar a sério? Yeah, eu posso molar a Valkyrie. Está bem. Cuidado com a flash. Nem já, olha o bot a matar. E agora o recuo. Bom para o Bia, bom para o Bia. Mano, porquê estão 3 meio? Mano. Oh, vamos aqui. Tem que fazer mais parkour que outra coisa. Eu perguntei, é para jogar à séria? Vamos jogar à séria. Eu disse, é para jogar? Thanks. Peraí. Anda, última ronda, andem lá, aceitem. Não. Oh, isso é isso, acha? Quando for para ganhar, quando tivemos mesmo a ganhar. Ah, pois é que esta era a última ronda. No. Oh, foda-se só para o guarda do caralho. Thanks. É assim, tem de ir à frente, porque eu já teve... Ah, eu já estou a... Agora. Eu estou a 70. Já. Foda-se. Puxa. O gajo já sabe que estamos aqui. Mano, a sério. Tinha que me dar block. Eu fico a ver atrás. What the fuck? Bom. One kitchen. Kitchen. Come on!
Um kitchen. Tá um kitchen e um short. One kitchen, one short. Short. Short, vai. Nice, good job. Tá na casa, lá da boa. Alto. Agora kickar. Oh, não consigo mandar kickar. Porquê? Porque já mandei kickar muitas vezes. Tem que ser vocês. Ah, depois eu peço, mesmo quando o round estiver a acabar. Oh, agora que é fixe. Não, que é, queres perder a ronda? Exato. Para quê? O com, vamos empatar, se perdemos. Com um bolt. Mano, eu esqueci-me que tinha op. Vai aparecer um gajo atrás. Há uma outra parte, não sou, cuidado. Não, vai picar, eu picou-me. Mas ele tá para aí. Isso, anda um pouquinho. Não, aí não tem mais ninguém, pode ser. Plantei, mas são dois a beber. Eu não estou a beber. Merda. Ei, Hugo, mata, oh, vai lá, Hugo. Vai lá em shift, não tem sem shift. Não tá na server. Cuesta entender as coisas. Shut up, kid. Olha, não adianta. Ele já tem comp ganho. Não adianta. Foda-se. Devia ter pedido mais cedo. Olha, ganhei uma caixa. Esta caixa vale tot.